quero deixar um depoimento com relação à BR-364. Como diria um amigo meu do caiaque, ela é uma rodovia classe 5+. É uma rodovia extremamente mortal para o ciclista e para alguém que estiver andando à margem dela. Mas também quero deixar dito o seguinte, que eu não estou aqui desafiando a vida. Quem me conhece sabe que eu dou muito valor à vida, ao viver, a viver a experiência da vida. Mas é possível de que um acidente aconteça, porque ela é extremamente mortal. Então, deixo o meu depoimento dizendo que não estou desafiando a vida e nem estou de brincadeira aqui. Eu tenho propósitos que para mim são muito importantes de estar fazendo essa viagem. E é isso. Vamos lá. É daqui do Mato Grosso até o Acre, BR-364. Extremamente ruim de acostamento. Sinalização não é muito boa também. Mas até então, até agora, eu não vi nenhum tipo de imprudência grande de motoristas de caminhão aqui, muito caminhão. Tá tranquilo até agora. É isso.